Boa tarde, doutor. Boa tarde. Doutor, o chevio da minha vizinha é murcho que nem um maracujá e muito engiado. O que você pode fazer? Sebo de carneiro, minha filha. Babosa, certo? Isso vai lubrificar. Chibio rei feio, rei encardido, rei engiado. Tu é doido. Que diacho, quem quer um chibio rei feio desse aí? Tu é doido. Sai de mim, Satanás.